Transtusa, Transporte e Turismo Santo Antônio, foi fundada em 1963 e sua história está vinculada no início do transporte coletivo em Joinville, Santa Catarina. A empresa começou as atividades com pouco mais de 12 ônibus na frota e teve o desafio de atender a uma cidade que se industrializava rapidamente. O ano de 1969 foi marcado pelo início da atuação da família Harge no transporte coletivo de Joinville. Conhecida na época como Manchester Catarinense, os investimentos e ampliação da frota eram inevitáveis, pois a cidade crescia em ritmo acelerado. Naquele ano, o empresário Reynold Harge assumia 50% da Transporte Turismo Santo Antônio e, em 1971, com a divisão territorial da concessão do transporte coletivo, a Transtusa ficara responsável pelo transporte na Zona Norte, que na época contava com as linhas Distrito do Boa Vista, Iririú, João Colim, Dona Francisca, Vila de Casas Populares, Comasa, Rua 15 de Novembro e Vila Nova. Atualmente, a empresa é responsável pela operação de 158 linhas urbanas, atendendo além da Zona Norte o Sistema Integrado de Transporte Coletivo de Joinville, e sua frota conta com 293 veículos atuando nos transportes coletivo eficiente, fretamento e intermunicipal, oferecendo qualidade, conforto e segurança aos 90 mil clientes em que transporta diariamente. Sua sede administrativa fica localizada na Rua Santos Dumont, número 450, no bairro Bom Retiro, em Joinville, Santa Catarina, e sua filial fica situada no bairro Rio Negrino. Esta é mais uma contribuição de Fábio Barbosa Daniel, enviada para a página Leonardo Abrantes no Facebook, cujo link deixei na descrição desse vídeo.